Fala pessoal, tudo bem? Dessa vez eu quis deixar registrado, a gente está colocando aí os arcos de metal na estufa grande. Eu não conseguiria fazer isso sozinho, então eu chamei os meus filhos para me ajudar. Esse que está de camisa preta é o Leonardo, esse de short laranja é o Lucas. A cachorrada não deixava a gente em paz aí, ficava sempre em volta. Os arcos, as pontas estavam passando da medida que a gente precisava. Então a gente tinha que medir e eu cortava os excessos. Isso a gente foi fazendo um a um, colocava o arco lá para medir o tamanho exato dele. Eu riscava o que não precisava e cortava com a esmerilhadeira, né? E assim a gente foi fazendo um a um. No total são 5 arcos. E eles são muito altos, né? Uma parte do serviço a gente não conseguiu fazer por falta de escada alta, que é colocar os canos retos que ligam um arco no outro. Mas tudo bem. Os arcos foram colocados, deu tudo certinho. Família reunida. Isso que importava. Foi um fim de semana muito legal. Quem estava filmando hoje aí era a Bia, né, a namorada do meu filho, Beatriz. No vídeo anterior a esse foi a minha filha Larissa que filmou. Foi bem legal, bem descontraído, a gente aproveitou bastante. Eu tô gravando isso. Põe ele dançando. Eu ponho ele no vídeo. Vai morrer, bola. A namorada do meu filho gravando ele, fazendo graça aí na câmera. E olha só, eu e o Lucas carregando arco por arco, cano de 2 polegadas, galvanizado. A gente colocava, media, e um a um a gente foi cortando e acertando. E assim foi, ó, como ficou os arcos. Já estava anoitecendo, mas deu tempo da gente colocar todos os arcos. Ainda está faltando colocar os canos retos, né? E depois a gente vai pôr o plástico, colocar o tecido em volta, o sombrite, né? E é isso, pessoal. Fica aí registrado. Meus filhos ajudando o pai, coisa mais linda, legal demais, foi muito bom. Valeu, gente, sempre bom estar reunido em família, muito bom, foi muito legal. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.